Oi, gente! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Se vocês caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, eu sou a Aninha. Eu sou o Marcelo. E hoje vamos mostrar como fizemos a instalação do nosso climatizador. Vem com a gente! Primeiro tirei as medidas do vão que seria necessário para fazer o corte no teto do motorhome. Depois transferi a medida para o papelão, que seria usado como molde para marcar o teto do motorhome. Depois, com a ajuda de um estilete, fiz o corte nas marcações feitas. Em seguida, coloquei o molde no climatizador para fazer a marcação dos parafusos de fixação no teto do motorhome. Faça uma marcação no papelão, que será usado como molde, da parte de baixo, para não errar na hora de fazer a transferência do corte na lataria. Como ele é de abastecimento interno, a mangueira, ela vai ficar para fora escorrendo pelas laterais aqui do onde escorre a água da chuva, e uma é para encher, o outro é o ladrão. E a parte do fio, o que que fiz? O chicote maior, eu soltei ele todo, o chicote, tirei ele do chicote, passei ele por dentro ali, e ele vai sair aqui pelo lado. Não sei se dá para ver, vai sair aqui pelo lado, descer até o barramento. Então assim vai ficar a ligação, para facilitar. Então vamos lá. O climatizador será instalado sobre a cama do motorhome. Ele é todo parafusado, ele é todo de plástico, né? Tem que ter cuidado. São três parafusos na frente, dois laterais e dois atrás. E é só de encaixa, só pegar do mesmo jeito que tirou, encaixar ele. Parafusar. Depois de definido o local onde seria instalado o climatizador, fiz a transferência da marcação do molde para a lataria do motorhome. Para poder entrar com a serra tico-tico, fiz quatro furos no canto da marcação feita no teto. Para evitar que a chapa que estava sendo cortada ficasse trepidando muito e atrapalhasse o corte, colocamos fita adesiva para segurá-lo. Já tiramos o forrinho, já cortamos lá em cima. Agora falta abrir o buraco aqui no 3TC. Forrinho do pulga, ficando bonito, hein? Teste de abastecimento do reservatório do climatizador. Eu enchi e a água não saiu por aqui, pelo ladrão. Então vou tirar para ver se o ladrão está aberto e tem um furinho pequeno. Mas eu assopro, não,
não acontece nada, não passa o ar. Talvez não esteja aberto o furo. Então vou abrir ele para ver. Aqui é por onde entra a água. E aqui é o ladrão, o retorno. Estranho que onde entra a água é mais baixo que o retorno, o ladrão. Então aqui lá embaixo na mangueira eu vou estar sempre ter que manter ela tampada quando eu encher. Porque senão, ó, aqui ó, essa água toda ela vai sair de volta pelo mesmo lugar que entrou. Tirei a mangueirinha aqui do retorno e ó, o furo tá tapado. Ou seja, ele veio com as conexões já. Aqui a água tá entrando, mas não diz quando tá cheio. Só soube que tava cheio quando possivelmente saiu água por esse buraquinho aqui, encheu aqui em volta e vazou para cima do carro, não para dentro do veículo, mas vazou para fora. Eu soube que tava cheio. Então eu vou fazer o furo aqui agora com a braquinha. Aqui é o climatizador desmontado, sem a tampa. Aqui a palha, motor e o reservatório de água para 10 litros. Aqui é bombinhas. Aqui é peça. Vamos lá. E agora chegou a hora do bônus para vocês. Vamos mostrar como é o funcionamento do painel do climatizador climatizar. Para ligar o climatizador, você tem que apertar essa tecla com o desenho de uma hélice. O display vai acender, aí você aperta ele novamente e em seguida seleciona a velocidade, menos ou mais. Como vocês podem ouvir, ó, velocidade máxima é o 10. Vamos diminuir. Para você acionar a bomba, nessa tecla com os pingos d'água, você aperta, vai aparecer B off ou B on. B off desligado, B on ligado. E a bomba vai ser acionada para umedecer as palhas e o ar sair umidificado. Senão só vai sair caçando vento. Para você acionar a lâmpada, você aperta essa tecla com o desenho da iluminação para baixo. A intensidade dela você fica segurando e ela vai aumentar ou diminuir a intensidade e desliga. Essa outra tecla do outro lado com a lâmpada, um desenho de uma lâmpada iluminando para o alto, é para um modelo específico. No caso esse aqui não funciona. Para você acertar a hora que fica aparecendo no display, use essa tecla que parece uma lanterninha, aperta, aparece a hora, aí você segura, aperta de novo, você consegue mexer na hora, aperta de novo e fica piscando um minuto, aperta de novo, ele sai. Essa tecla aqui é para você acionar o sleep, que é para ele funcionar até 4 horas no máximo, de 30 em 30 minutos e no máximo de 4 horas. Você aperta ele, vai aparecer primeiro 0, você bota para 30 minutos, aí ele vai desligar automaticamente no tempo que você selecionar. O display, ele, quando você instala o climatizador e liga ele, ele vai estar todo aceso, tanto a luminária como o display. Para você desligar o display, você tem que acionar a tecla sleep por 10 segundos. Desligou, né? Desligou. Foi o que aparece mais quando está escuro. Vai desligar o funcionamento do climatizador, você aperta aqui, como ele está com o display desligado, então você tem que apertar duas vezes, que é para ligar o display. Depois aperta de novo e ele desliga. Se o display estiver ligado, direto,
É só apertar uma vez só. E esse foi o bônus de hoje. Deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe o nosso vídeo para que a gente possa ajudar outras pessoas. E vem com a gente? Vamos rodar!